E a polícia paulista investiga um ex-presidente de escola de samba, na né, escola de samba Vai Vai, que é suspeito de lavar dinheiro do tráfico de drogas. O esquema teria o envolvimento de uma empreiteira. Os policiais estiveram em 18 endereços ligados a Luiz Roberto Marcondes Machado e funcionários da construtora Aciona. Luiz Roberto é conhecido como Beto Bela Vista e é ex-dirigente da escola de samba Vai Vai. A polícia investiga a venda de um terreno que pertencia a Beto e foi comprado pela empreiteira. A área de quase mil metros quadrados era do ex-dirigente da escola, que fez a compra em outubro de 2020 por R 2 milhões e reais. Meses depois, o terreno foi negociado com a construtora aciona por R 6 milhões reais. Uma valorização de mais de 140%. Os investigadores desconfiam que o ex-dirigente da Vaivai Vai fez a venda para lavar dinheiro do tráfico. A operação foi principalmente para recolher documentos na tentativa de esclarecer a supervalorização da área. A construtora é suspeita de colaborar com o suposto esquema os policiais tiveram dificuldade para cumprir o mandado de busca na casa de Beto Bela Vista. O imóvel tinha a porta blindada e ele se recusava a permitir a entrada dos investigadores. Numa tentativa de sumir com supostas provas, ele ainda quebrou um tablet que seria apreendido pela polícia. Com as provas coletadas, o material coletado, nós vamos apurar a isso, saber qual que foi a finalidade dessa é, construtora, bancar esse contrato. Luiz Roberto Marcondes Machado já foi preso diversas vezes por Associação Criminosa e Tráfico de Drogas. Cumpriu pena em presídios de segurança máxima no interior de São Paulo e Brasília, ao lado de nomes como Marcola. Segundo a investigação, ele tem ligações estreitas com a facção criminosa PCC. O atual presidente da VaiVai Vai foi até a delegacia acompanhar a operação. E negou o envolvimento da escola. Em nota, a construtora Aciona diz que está cooperando com as investigações. A defesa de Luiz Roberto Marcondes Machado não foi encontrada pela nossa produção.